merda. Graças, sabe de tudo. Você é ou não é habilitado? Entendeu? Eu não saí daqui pra nada. Desde o momento que eu bati, eu esperei aqui. Eu não preciso fugir de ninguém, eu não devo nada. É isso. Eu conheço aqui? Conheço. Entendeu? Eu não preciso sair daqui por nada.